Festa no céu. Qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até achá-la? Achando-a, põe-na sobre os ombros cheio de júbilo, e indo para casa, reúne amigos e vizinhos dizendo-lhes: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não precisam de arrependimento. Lucas 15, 4 a 7. Ovelha desgarrada, longe do aprisco, longe dos cuidados do pastor, em grande perigo, em grande dificuldade. A ovelha era indefesa e sem qualquer possibilidade de retornar ao aprisco, exposta ao assalto das feras ou das águias bravias e devoradoras. A condição da ovelha obrigou o pastor a uma perigosa caminhada e não menos arriscada. Subiu e desceu montanhas, resvalou abismos, atravessou vales, enfrentou perigos mil. Não deu sono às suas pálpebras, não comeu e nem bebeu enquanto não achou a sua ovelha. Pesava-lhe o coração a triste condição da ovelhinha. Amava-a de todo o coração, queria o seu bem. Por ela suspirava, determinou achá-la e achou-a. Começou por ouvir seus balidos, ouviu mais, e por ele se orientou até chegar à ovelha. Chegou, viu-a, desceu onde ela se achava, agarrou-a, examinou-lhe os ferimentos e a pôs sobre seus ombros, e rumou para casa, para o aprisco, para a segurança, para a festa, para a alegria geral. O encontro do pastor com a ovelha determinou três festas. Primeira, grande regozijo do pastor na hora que descobriu a ovelha perdida. Por ela ansiava, por ela suspirava, por ela abandonou as 99 no deserto, por ela sacrificou sono e alimentação, por ela arriscou a própria vida. E a alegria do encontro está na razão direta do sacrifício que fez por ela. Seu coração experimentou grande e profunda alegria. Sorriu e chorou ao ver a ovelha desgarrada. Não a repreendeu e nem usou o cajado para corrigi-la. Achou-a e isso lhe bastava. Era tudo. Era hora de festa e não de correção. E houve festa no coração do pastor. E se no coração do pastor, quanto mais no coração da ovelha. Que momento delicioso para ela tornar a ouvir a doce voz do seu amado pastor, sentir-lhe o toque da mão protetora, ser tomada pela mão amiga e acariciada, ser afagada ao seu peito e por ele ser carregada e por suas potentes mãos reconduzida ao aprisco de onde se transviou. Segunda festa. Esta foi na chegada da ovelha tresmalhada ao aprisco. Vozes de alegria por toda parte. A notícia correu por toda a vizinhança. Alegrai-vos comigo, achei a ovelha perdida, a ovelha desviada. E todos pararam seus trabalhos naquela hora e se juntaram ao pastor vencedor e da sua alegria partilharam. Contemplando a ovelha desgarrada, aquela gente se regozijou com o retorno da ovelhinha, trazida pela diligência, amor e desvelo do grande pastor. E a terceira festa, Jesus disse: assim há júbilo no céu por um pecador que se arrepende, mais do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Os céus estrugiram um dia, quando Jesus entrou no paraíso levando a alma daquele perdido ladrão que morreu na cruz. Houve júbilo no céu naquele dia, quando Saulo foi alcançado por Cristo na estrada para Damasco. Igualmente houve festa, grande festa no céu no dia de Pentecoste, quando 3.000 almas foram arrancadas do poder do diabo pelo poder do sangue do divino Cordeiro, e seus nomes foram escritos no livro da vida do Senhor. No dia em que eu e meu mano carnal aceitamos a Cristo, houve júbilo no céu. Houve naquele dia quando minha mãe, com mais de 60 anos, aceitou a Cristo como Salvador. Júbilo no céu quando assassinos, ladrões, corruptos e imorais, meretrizes, ébrios e toda sorte de perdidos pecadores aceitaram a mão amiga do divino pastor que os tirou do abismo da perdição
e os conduziu para o aprisco seguro da salvação. E tu, querido amigo, não queres proporcionar uma festa no céu agora, reconhecendo que és uma ovelha, ovelha perdida, distante do fiel pastor, sem possibilidade de voltar ao aprisco de Deus? E mais, que está sendo procurado por Jesus? Ele te estende as mãos traspassadas pelos cravos para tirar-te do abismo da perdição. Queres segurar na mão do divino pastor? Ele te porá em seus ombros e levar-te-á para o aprisco da salvação. E no céu haverá festa por teu arrependimento e salvação em Cristo. Amém.